Salmo 1. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Versículo 2 É muito provável que você já tenha visto uma Bíblia em alguma casa ou estabelecimento comercial, aberta no livro de Salmos. Creio que todos nós já vimos e já tivemos a curiosidade. De saber o porquê da escolha deste livro. Na verdade, tal costume tornou-se uma espécie de amuleto. Apesar de ser o livro mais comprado no mundo, a Bíblia tem sido também o menos lido. A partir de hoje, vamos descobrir que o livro de Salmos tem muito mais a nos oferecer do que simplesmente sorte, como imaginam alguns. Ao contrário do que muitos pensam, os Salmos não foram escritos apenas por Davi, mas há também outros autores, inclusive autores desconhecidos, como é o caso do Salmo de hoje. O salmista inicia falando de uma bem-aventurança, parafraseando: Verdadeiramente feliz é todo aquele que não dá ouvidos a maus conselhos, que, quando percebe que está diante do perverso, se afasta, e que não se demora no meio daqueles que escarnecem do que seja puro e santo. Então o Salmista descreve o prazer deste bem-aventurado e sobre o que ele pensa e pondera durante todo o dia. A lei do Senhor é a alegria e o aio dos justos. E no devido tempo surgem os frutos de justiça, e tudo quanto ele faz será bem-sucedido. Mas então, no verso 4, o salmista também descreve o lado contrário. Os ímpios não são assim. O meditar do nosso coração diz muito sobre quem somos e para onde estamos indo. E nós, amados, qual tem sido o meditar do nosso coração? O livro mais lido e admirado na Bíblia inicia deixando bem claro que há sim diferença entre o justo e o ímpio, entre o obediente e o desobediente, entre o conselho dos ímpios e a lei do Senhor. Esta foi uma das primeiras passagens bíblicas que ensinei meus filhos a recitar e a guardar no coração, porque se eles entenderem a verdade ali contida, igualmente saberão qual é o caminho em que deve andar, o caminho dos justos, e o caminho é Cristo. João capítulo 14, versículo 6 Amados, percebam que o salmo chama de ímpio e de perverso todos os que não têm prazer na palavra do Senhor. Não é preciso cometer atrocidades para ser considerado um perverso diante de Deus. Basta ignorar a sua lei e fazer pouco caso da sua palavra. Forte, não é mesmo? Mas é a verdade. Como está escrito: Então, vereis outra vez a diferença entre o justo e o perverso, entre o que serve a Deus e o que não o serve. Malaquias capítulo 3, versículo 18. E o Senhor ainda diz que tomará vingança contra os que não conhecem a Deus e contra os que não obedecem ao evangelho de nosso Senhor Jesus. Segunda Tessalonicenses capítulo 1, versículo 8. Ou seja, o justo procura andar na cartilha de Deus e o ímpio não se sujeita à vontade divina. Considere, por exemplo, as leis de um país. A desobediência a essas leis implica em sanções previstas na própria legislação, como aqueles que aspiram a uma pátria superior, isto é, celestial. Hebreus capítulo 11, versículo 16. Que a nossa vida aqui, Testemunhe que somos cidadãos da pátria superior, os que guardam os mandamentos de Deus e têm a fé em Jesus. Apocalipse capítulo 14, versículo 12. Cuidado, amados, muito cuidado com as falácias em forma de piedade que têm se alastrado pelas igrejas pelo mundo afora. Leia 2 Timóteo capítulo 4, versículos 3 e 4. A graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo não nos autoriza a viver de qualquer jeito. Muito pelo contrário, ela nos confere poder para sermos transformados até que o nosso caráter alcance a aprovação do céu. Não foi sem razão que este livro iniciou com uma clara distinção. De que lado você e eu estamos? O pecado por si só já faz um tremendo estrago nos separando no, do nosso Criador. Isaías capítulo 59, versículo 2. Não permita que esta separação seja eterna, mas que a nossa vida seja uma árvore frondosa que dê muito fruto. Leia Gálatas capítulo 5, versículos 22 ao 23. Sendo constantemente regada, pela sabedoria e poder da palavra de Cristo, e Ele mesmo nos justificará e santificará. Vigiemos e oremos. Uma feliz semana, justos do Senhor Jesus. Oremos pelo batismo do Espírito Santo. Oremos uns pelos outros. Rosana Garcia Barros,